Rapaz, o bicho é bruto. Salve, rapazes, como é que vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus, estou aqui pra mais um vídeo. No vídeo de hoje vai ser um vídeo completamente diferente do que estamos acostumados a fazer. Vamos fazer um vídeo gravando em primeira pessoa, um rolê. Na verdade, eu tô indo trabalhar, já tô um pouco atrasado. E na verdade, isso vai ser mais um vídeo pra testar essa câmera, testar o modo que fica, se vocês vão gostar. E eu vou falar também sobre três probleminhas que tá acontecendo com o meu carro. Eu vou comentando com vocês e se der eu mostro daí os problemas. Vamos ver se vai dar tempo. Vou deixar o carro esquentar um pouco. E é isso. Comprei esse negocinho aqui, eu achei mal da hora. Você prende na chave, pá. Coloca no pescoço quando não tiver bolso. Achei da hora comprar. E eu vou falar sobre esses três problemas. O primeiro problema não aconteceu agora, mas é logo na partida. Tem hora, vamos supor que eu giro a chave, deixo ele injetar a gasolina, né? Ó, o ponteiro dá uma variada ali. Tipo assim, você dá meia chave, ele dá injetada de combustível, aí ele liga. Geralmente era pra ser assim, mas eu deixo ele injetar a gasolina. A hora que eu vou ligar, ele dá uma enroscada, sabe? Não enroscada, mas ele demora pra pegar na primeira partida. Não sei por quê, pode estar com o carro quente, pode estar com o carro frio. Aí, tipo assim, eu só dou uma partida, faço ele girar o motor, ele não gira, desligo, ligo, ele pega de primeira. Então eu não sei o que pode ser, eu tenho que ver isso, o que, que pode ser. Se vocês souberem também, pode me falar, que eu agradeço bastante. O segundo problema que tá acontecendo... Ah, eu vou andando e vou falando pra vocês. Então, aí falando sobre esse modo de gravar, se vocês gostarem desse tipo de gravação, desse tipo, nesse ângulo aqui, vocês me falam, que daí eu continuo gravando assim, gravo mais carros também, tô com um plano de vídeo novo, esse vídeo vai sair, tipo assim, eu postei o vídeo do Kadett ontem, que foi segunda-feira, não, terça, né? É, eu postei o vídeo do Kadett terça, hoje é quarta e eu quero postar esse. Ô, saco. Então, falando sobre os problemas do carro, o segundo problema que está acontecendo com ele é que, dependendo do nível de gasolina, se eu virar para a esquerda, o carro continua, tipo assim, ah, vou fazer uma curva fechada aqui, tipo, parar e arrancar o carro e virar à esquerda, ele continua normal. Agora, se eu faço isso para a direita, ele corta. Aí eu tenho que esperar o carro ficar retinho de novo para ele voltar e dar retomada. Então, isso eu já conversei com o mecânico, vou até fiquei de levar lá para ele ver. Ele falou que provavelmente a bomba do carro está muito alta. Aí quando tá com pouca gasolina, com baixo nível de gasolina, ele vai cortar. Mas ele falou que não é certeza, isso pode ser que tá acontecendo. E o terceiro problema é que meu carro tá baixando água, gente. Eu tinha o Celta, igual vocês sabem, a maioria deve saber. Se vocês não sabem, acompanhem os vídeos que já tem no canal, falando sobre o meu primeiro carro. Eu vou fazer outros vídeos falando sobre ele também. Mas ele, eu nunca precisei, tipo, completar água, nada. Eu andei com o carro mais de um ano e meio sem colocar água. E o nível sempre normal. Esse carro aqui, gente, ele tá baixando água. Eu não sei se tá com vazamento na mangueira, se tá no reservatório, e eu vou ter que ver isso. Então, eu não vou correr agora, depois eu dou uma pisadinha pra vocês verem. Porque, eu, ó, não sei se vocês escutaram, mas ele deu uma cortada. Mas, eu vou ver o que tá acontecendo e vou ter que falar pra vocês, eu gravo qual que era o problema. Mas nada que não dê pra resolver. Então, o primeiro problema é esse da chave, que da primeira partida ele, não, ele demora pra pegar. Então, dou só um toquinho e volto e ligo de novo, ele funciona normal. O segundo problema é que ele tá baixando a água. E o terceiro é que ele corta se eu virar pra esquerda ou pra direita. Não, pra direita, pra esquerda não. Eu espero que o ângulo esteja bom pra vocês verem. Eu tô gravando bem, um negócio bem adaptado. É mais pra vocês terem noção, caso ficar bom a visão, vocês gostarem assim. Aí eu compro um suporte certo, porque ó, esse foi caseirão feito. Eu vou ter que passar a abastecer um pouco.
aí eu já vou trabalhar também. Mas isso eu vou mostrar pra vocês, aí eu já mostro. Já vamos conversando mais sobre isso. Ah, e tem bastante conteúdo, igual eu falei, sobre o Cadete. A minha carteira definitiva já chegou também, não sei se eu comentei com vocês. Eu tava bem afastado do canal, mas agora eu espero voltar com uma programação certinha, com vídeo toda semana. Pelo menos 2, 3 vídeos por semana. E comentem que tipo de vídeo vocês querem. Eu fiquei de gravar também outros carros e... Só que tava bastante coisa acontecendo na vida e é meio complicado. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado, vamos supor, desse modo de vídeo, gravando em primeira pessoa. E deixem um like, se inscrevam e comentem se vocês estão gostando nesse estilo, se vocês estão gostando, se vocês querem algum tipo de carro diferente. Claro que eu não sou um canal grande, não vou conseguir carro. Esses dias um cara comentou no vídeo meu eu gravar com uma Ranger Sport, que eu cheguei a gravar uma Ranger cabine dupla. Ele falou, ah, grava com a mesma, só que é Sport, que é cabine simples. Só que esse é o problema, tipo, como não sou um canal grande, não tenho aquela condição pra alugar um carro, ou aquela condição, tipo, de ser conhecido pra alguém emprestar um carro desse nível, então é complicado, mas se Deus quiser, der tudo der certo, vocês curtirem, a gente dá um jeito de, conforme for crescendo também, né, aí tudo se resolve. Vou passar a abastecer aqui, e já voltemos. Voltei já com a gasolina no tanque. Merda. Que eu vou me arrebentar pra entrar. Vou baixar um pouco o vidro pra... Tá meio calor. Espero que o áudio não fique ruim por causa do vento. Não, tiozinho. Pega esse golfeira, rapaziada. Bagulho é top demais. E é isso. Tô com um Gol quadrado também pra gravar. Tô com um Ford Ka pra dar um talento. Fazer uma limpeza nele, limpar, colocar umas calotinhas, pintar a roda. Acho que vou gravar pra vocês também. E o resto demais é isso aí. Ô, parça, isso me arrebenta, né? Mas é isso, se vocês gostaram desse tipo de vídeo, desse tipo de que eu tô filmando, repetindo mais uma vez isso. É, falem, ah, gostei, grava assim, grava mais assim. Ou não, volta pro jeito, alguém gravando do lado. Que eu vou... É bom saber, porque daí eu... Faço o gosto de vocês, fechou? É isso.
viatura do trânsito, o cara fica encarando. Ah, não tô mexendo no celular, então não tem que falar nada. E é nóis. Chegando agora, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. E é isso. Conversemos? Valeu, rapaziada, por ter ficado até aqui. Tamo junto sempre, valeu!